segunda parte do livro, Paraíso, terceiro livro da trilogia, A Divina Comédia. Antes de começar, se você gosta de livros mais interessantes, entre no canal e veja os vídeos que são as sinopses dos livros. Se gostar de alguma sinopse, leia a descrição dela para encontrar o livro completo. Não se esqueça de seguir o canal e dar like. Canto 17. Dante pede a Caxiagida que lhe declare qual sorte lhe está reservada. Este prediz-lhe o exílio, a perseguição pelos inimigos e o seu refúgio na corte dos Scaligeros, exorta-o a falar do que viu e ouviu na sua viagem, sem receio de ofender ninguém. Qual a Climene explicações rogava. De quanto em desconcerto próprio ouvira o que austeros depois os pais tornava. Tal fiquei, tal efeito pressentira com Beatriz a santa luz brilhante, que da cruz eu da altura descer vira. E disse Beatriz, desse anelante desejo a flama exibe e nela esteja o que tens na alma imagem semelhante. Não, porque mais ao claro em ti se veja, mas porque, sendo a sede revelada, prestada em proporção água a ti seja ó cara estirpe minha glória alçada como conhecem as terrenas mentes não dar a obtusos dois triângulo entrada. Assim vês tu as coisas contingentes lá no porvir, o centro contemplando, a que em todos os tempos estão presentes. Enquanto eu a Virgílio acompanhando, subi ao monte, onde ao pecado a cura, é também pelo inferno penetrando. Sobre a existência minha ouvi futura agras palavras, posto que me sinto impertérrito aos golpes da aventura. Folgar em ter ciência bem distinta dos reveses, que a sorte me prepara, menos mágoa seta o que apresenta. Ao espírito, que, há pouco me falara, meu desejo e desta arte declarado, como a senhora minha me ordenara. Sem ambages, que aos homens enviscado tinham, antes de Deus ser o cordeiro, que os pecados remiu, sacrificado. Mas em preciso estilo e verdadeiro, logo tornou-me o paternal afeito, velado e transparente em seu luzeiro. A contingência, que do espaço estreito da matéria os limites não o transcende, toda se pinta no eternal aspecto. Necessidade, entanto, não aprende. Como não prende a vista em que se espelha a nau, que as águas rápida descende. De lá bem como se transmite à orelha doce harmonia de órgão, refletido ao tempo me que a ti já se aparelha. Qual de Atenas Hipólito há partido pela perfídia da madrasta ímpia, tal deixarás Florença perseguido. Assim se quer e a trama principia, será em breve executado o plano lá onde a Cristo vendem todo dia. A culpa ao mundo a quem padece o dano dará, mas terá pena merecida, da verdade em vingança, o algoz insano. Deixarás toda a causa mais querida, chaga primeira de tormentos cheia, do desterro pelo arco produzida. Sentirás quanto amarga, quanto anseia o sal de estranho pão, que é dura estrada subir, descer degraus da escada alheia. Tua angústia há de ser mais agravada, te acompanhar no val do exílio vendo ignóbil gente, estólida malvada. Ingrato, louco e mal te acometendo a bando se há de unir, será corrido ele, não tu, o opróbrio merecendo. Seu bestial instinto conhecido terão seus feitos, glória consumada terás, tu só formando o teu partido. Te há de ser acolhida franqueada primeira pelo exímio e gran lambardo, que por brasão tem águia sobre escada. Terá contigo tão cortês resguardo, que, o rogo prevenindo, o dom se apresse, que só entre outros, se mostrar mais tardo. Verás com ele o que ao nascer merece. Tanto deste astro bélico a influência, que a fama a glória o nome lhe engrandece. Indignorada de és tanta excelência, só volta às 9 em torno lhe tem dado estas esferas na anual cadência. Mas antes que o Gascão tenha enganado, Henrique Excelso já fará patentes de ouro e o desdém e o ânimo esforçado. Serão grandezas suas tão fulgentes, que inimigos malgrado as contemplando, terão de as proclamar por teminentes. Nele confia, o bem dele esperando, a sorte mudará de muita gente, ricos, mendigos condição trocando. Dele o que eu digo inculcarás na mente, sem narrá-lo, é proezas predizia, incríveis ainda a quem lhe for presente. Eis, filho, o comentário, prosseguia do que se foi já dito, eis a emboscada, que num período breve se encobria. Mas por ti dos vizinhos invejada não seja a sorte, prolongada a vida, verás sua perfídia castigada. Depois que essa alma santa concluída, calcando-se, mostrou já ter a trama da tela, que eu lhe oferecer urdida. Com tom de voz falei de homem, que clama por bom conselho, ao recear perigo, de quem, sabe o discreto, o bem de outro ama vejo, ó Pai, que, investindo, o tempo inimigo contra mim corre para o golpe dar-me, mais grave, porque opor-me não consigo. De prudência, portanto, é bem que me arme, não suceda, ao perder pátria guarida, dos meus versos por causa outra faltar-me,
no mundo, onde em perpétua dor se lida, da montanha subindo excelso cume, donde elevou-me Beatriz querida. E depois pelo céu de lume em lume coisas tais aprendi, que, se as redigo, travo terão há muitos de azedume. Se da verdade eu for remisso amigo, morrer temo dos homens pelo ouvido, que o tempo de hoje é onde chamar antigo. A luz, onde o tesouro era escondido, que eu achara, se fez tão coruscante, como o sol de áureo espelho refletido. E disse, a consciência é vacilante por próprios atos ou vergonha alheia. Teu falar haverá por cruciante. Mas deves repelir mentira feia, toda a tua visão faz manifesta, coce-se a pele, que é de lepra cheia. Ao primeiro sabor será molesta tua palavra, mas vital sustento deixará depois, quando for digesta. Há de o teu braço assemelhar-se ao vento, que é o mais soberbo cimo ousado investe, há de isto ao nome teu dar lustre e aumento. Ante os olhos aqui, no céu, te veste, no santo monte e lá no val das dores almas, que a fama com seu brilho veste. Pois de ouvintes o ânimo ou leitor expresso não dá ao exemplo derivado de origem vil, sem nota, sem louvores. Nem a outro argumento mal fundado. Canto 18. Beatriz conforta o poeta. Caxiagida mostra-lhe outros espíritos que combateram pela fé cristã. Sobem depois a Júpiter, onde estão as almas dos príncipes que governaram com justiça. Os espíritos se dispõem de maneira a desenhar palavras de conselho aos que governam, por último se compõe na forma de uma águia. Já gozava em silêncio do seu verbo essa alma venturosa e eu cogitava, ó doce temperando pelo acerbo. Mas aquela, que a Deus me encaminhava, muda o pensar, que perto, me dizia eu sou do que injustiças desagrava. Voltei-me à voz, que sempre me infundia valor, dos santos olhos a ternura de escrever a palavra renuncia. Não só a língua em vão dizer procura, mas sobre se tornando, desfalece a mente sem socorro lá da altura. Ora somente referir-se oferece que outro desejo, a santa contemplando, do coração, ao todo, desparece. Como a delícia eterna, rebrilhando direta em Beatriz, me extasiava do gesto seu por um reflexo brando. Com riso, de que a luz me subjugava, volve-te, escuta ainda, o paraíso não está só nos meus olhos, me falava. Como a paixão, no seu dizer conciso pelos olhos se exprime, na alma enquanto tolhe o prestígio seu todo juízo. Assim no flamejar do fulgor santo, voltando-me, o desejo vi patente de aditar ao que disse ora algum tanto. Na quinta estância da árvore, que, ingente, pelo cimo se nutre, principia que frutos sempre dá, sempre é verente. Espíritos habitam, que algum dia nome tinham na terra tão famoso, que opimo assunto às musas prestaria. Da cruz os braços olha cuidadoso, os que eu te nomear verás fugindo, qual relâmpago em nuvem pressuroso. Na cruz vi perpassar, o nome ouvindo de Josué, um traço rutilante, mal acabar a voz, presto surgindo. Disse o grama cabeu, no mesmo instante. Outro ocorria, sobre si rodando, tange alegria esse peão brilhante. Assim fez Carlos Magno, assim Orlando. Atento, os movimentos seus esguardo, qual monteiro ou falcão no ar voando. Seguiram-se Guilherme e Rinoardo, distingue o Duque Godofredo à vista, é logo após se assinalou o Guiscardo. Depois com os outros esplendores mista provou-me a alma ditosa, que há falado, ser nos coros do céu sublime artista. Voltei-me então para o direito lado por conhecer de Beatriz o intento, em palavras ou gestos declarado. Nos olhos puros seus vi tal contento, fulgor tal, que excedia ao seu semblante quando diantes prendeu-me o pensamento. Como, ao sentir prazer inebriante, cada vez que o bem faz homem conhece ir da virtude na vereda avante. Assim mais amplo o arco me parece do círculo, em que vou copo céu girando ao ver quanto prodígio tal recresce. Tão presto, como em nívea face, quando a chama do pudor se acende, volta a cor a ser qual da antes, branqueando. Pelo doce candor, que a vista em volta me teve, conheci que a sexta estrela nos recebera a mim e a minha escolta. De Júpiter na esfera argente e bela ó cintilar de amor, que ali resplende, linguagem humana aos olhos me revela. De aves qual bando, que se estreita ou estende, do rio junto à borda e que a verdura do passigo, a folgar os voos tende. Tal em seus lumes grei ditosa e pura, adejando, cantava e descrevia de ai, de L uma figura. Ao compasso dos hinos se movia e em silêncio que dava, se detendo, quando alguma das letras concluía. Pegase diva, ó tu, que, concedendo a glória ao gênio, lhe dilatas vida, cidades, reinos imortais fazendo. Brilha em mim. Porque seja referida cada figura, qual me foi presente. Faz tua força em meus versos conhecida.
e 5 vezes 7 claramente vogais e consoantes vi, notando cada qual pelo traço refulgente. Diligite justitium indicando. Verbo e nome primeiros na escritura, que judicatis terram terminando. Colocando-se assim cada luz pura, no fim pausaram no vocábulo quinto, sobre o argento de Jove ouro e fulgura. De outros lumes, que descem, vi distinto do emilíssimo, cantam, lá pousados, bem que os atrai ao divinal precinto. Como carvões ardentes encontrados de centelhas um jorro de se lançam, presságios por estultos venerados. Muitos mil fogos para o ar avançam, subindo a altura, que lhes ha marcado o sol, de quem beleza e brilho alcançam. Já, cada qual o seu lugar tornado, de águia o colo a meus olhos se mostrava, rematando em cabeça, desenhado. Guia não teve o artista que os traçava, é seu todo o primor, toda a mestria, que em cada ninho forma própria grava. A Santa Grey, porém, que parecia de ornar de coroa e me estar contente, movendo-se, a figura perfazia. Quantas joias, o astro refulgente, mostraram-me provir justiça humana do céu de que és ornato permanente. A mente, pois, suplico de que emana a moto e a força tua, atenta veja da névoa a causa que o teu brilho empana. E de ir ainda uma vez tomada seja contra os que mercadejam no seu templo, que do sangue dos mártires flameja. Celestial milícia, que eu contemplo, roga por esses, que ora estão na terra. Transviados, seguindo hórrido exemplo. Com gládio outrora se travava a guerra, hoje em tirar o pão, que Deus tem dado, dos combatentes o valor se encerra. Tu que escreves para ser logo emendado. Pensa que Pedro e Paulo hão ressurgido, pela vinha morrendo que és talado. Tu bem podes dizer, devoto eis sido do que, ao deserto dando tanto apreço, sofreu martírio a dança oferecido. O pescador e Paulo não conheço. Canto 19. Dante fala a águia externando uma sua antiga dúvida se alguém possa salvar-se não tendo conhecimento da lei de Cristo. Respondendo, a águia aproveita a ocasião para repreender os malvados reis cristãos do seu tempo que nunca obterão a graça de Deus. De asas pandas formosa se ostentava essa imagem, que em leivos de alegria nas almas enlaçadas excitava. E rubi cada qual me parecia, em que raio de sol, fulgido ardendo, os lumes nos meus olhos refrangia. O que eu agora descrever pretendo vós não contou, nem pena há referido, nem criou fantasia encarecendo. O bico da águia vi falar, e o ouvido eu e meu nas palavras distinguia, mas nós e nós estava no sentido porque fui justo e pior, assim dizia exaltado me vejo a tanta glória, que excede a quanto o anelo aspiraria. De mim deixei na terra tal memória, que apregou-na os homens pervertidos, sem exemplos seguir, que narra a história. Como em Piradão lenhos incendidos um só calor, aqueles mil amores da imagem estavam num falar contidos. Então lhes disse, ó vós, perpétuas flores do júbilo eternal, que num perfume sentir fazeis múltiples olores. Esta fome fartai, que me consome, há largo tempo, na terrestre vida, onde alimento nunca achar presume. Se do céu noutro reino é refletida a divina justiça em claro espelho, sei que sem véus no vosso é percebida. Sabeis que, atento, ao ouvir-vos me aparelho, sabeis também que, nunca saciado, ardo em desejo que se fez já velho. Qual falcão, do capelo desvendado, que a fronte move, as asas exercita e se apavona ledo e alvoroçado. Tal via insígnia, que essa grei bendita, louvor da graça divinal, formara, com hinos próprios da mansão que habita. Depois dizia, aquele, que traçara com seu compasso o mundo no começo. De ocultas, claras coisas o dotara. Não pôde tanto seu poder impresso no universo deixar, que o eterno verbo a criação não teve enfim do excesso. Prova o bem quem primeiro foi soberbo, pois, sendo ele perfeita criatura, não esperando a luz, caiu acerbo. Todo ente, pois, sou menos em natura a conter o bem sem fim não circunscrito não pode em se guarda a mensura. Nossa vista, de alcance tão finito, posto seja um dos raios dessa mente, que as coisas todas enche no infinito. Não é, por natureza, tão potente, que não discirna a sua causa eterna, do que ela é na verdade diferente. Penetra na justiça sempiterna a vista concedida ao vosso mundo, bem como o olhar, que pelo mar se interna. Se junto ao litoral lhe enxerga fundo, no pélago não vê, certo é que existe, mas encoberto está por ser profundo. Se do lume não vem, que só persiste sempre sereno, a luz torna-se em treva, ou da carne é veneno, ou sombra triste. Já compreendes que o véu romper-se deva, que a divina justiça te escondia, é a tão frequentes dúvidas te leva. Junto ao indo, tua mente assim dizia um varão vem a luz, de Cristo o nome nem por vós, nem por letras conhecia.
Os feitos e desejos são desse Rome bons no quanto julgar a razão cabe, em pecar ditos e atos não consome. Quando sem fé e sem batismo cabe, a justiça em ser ele condenado? Pode ter culpa quem não crê, não sabe. Mas tu quem és, que, em tribunal sentado, julgas, de léguas em milhões distante, se mal vês o que a um palmo é colocado? Em duvidar, por certo, iria avante quem assim sutilezas apurara, sem a luz da escritura triunfante. Terrenos vermes. Raça estulta, ignara. A primeira vontade, por si boa, disse, supremo bem, se não separa. Justo é somente o que com ela soa, a se nenhum criado bem atira, todo o bem, radiando, ela afeiçoa. Como a cegonha, que o seu ninho gira, os filhotes já tendo apacentado, enquanto cada qual, farto, a remira. Assim, os olhos quando eu tinha alçado fez o pássaro santo, e asas movia, por múltiplas vontades sustentado. Volteando cantou, depois dizia: as notas não compreendes do meu canto, como os mortais de Deus sabedoria. As flamas quando já do Espírito Santo quedaram nessa imagem, que alcançara aos romanos do mundo temor tanto. Prosseguiu, este reino não depara jamais quem não acompanhou a Cristo nem antes, nem depois que a cruz se alçara. Dizem muitos em Gurita, Cristo. Cristo. Menos perto, em juízo, do que o infidel de ser que jamais conheceu Cristo. Há de os danar o etíope descrido, quando em grã rica e pobre eternamente for o gênero humano repartido. Dos reis cristãos o que dirão em frente os persas, lendo no volume aberto, onde tanto flagício está patente. Ali hão de se ver entre os de Alberto. Os que serão em breve registrados, de praga o reino tornarão deserto. Se hão de ver sobre o Sena acumulados os do rei, que a moeda falsifica, da fera morto aos dentes afiados. Se há de ver a soberba, atroce, inica quem me demência o escocês e o bretão lança, nenhum nos seus confins contente fica. E se há de ver quanto em luxúria avança o rei de Espanha e o que a Boêmia rege, que mostra ao seu dever tanta esquivança. Ninguém ao coxo de Sião inveje, com a sua bondade se assinala, com o que em contrário ama e protege. Se há de ver que a avareza ignava iguala no rei da ilha, em que morreu Anquise, é donde o fogo, a trovejar, se exala. Porque do seu valor mal se ajuize, em cifra a história sua é resumida, que muito em pouco espaço localize. Será patente a vergonhosa vida do tio e desse irmão, que hão desonrado dois cetros e a ascendência enobrecida. O rei de Portugal será notado é o rei de Noruega mais aquele, que de Veneza os cunhos tem falsado. Ditosa Hungria. Que de se repele ó jugo da opressão. Feliz Navarra, quando em seus montes que defensa vê-lhe. E creiam todos que já de isto em Arra Nicósia e Famagusta se lamentam, bramindo de uma fera sob a garra. Os exemplos dos mais não o escarmentam. Canto 20. A águia louva alguns reis antigos que foram justos e virtuosos. Depois solve a Dante uma dúvida, como possam estar no céu alguns espíritos que, na sua opinião, quando em vida não tinham tido fé cristã? Quando esse astro, que a todos alumia deste hemisfério nosso já descende e se consome em toda a parte o dia. O céu, que dele só diante se acende, cintilante se mostra de repente por mil luzeiros, em que um só resplende. Do céu surgiu-me essa mudança a mente depois que o santo pássaro calou-se, dos reis, no mundo, insígnia refulgente. Pois desses vivos lumes ateou-se ainda mais o clarão, hino cantando, que na memória instável apagou-se. Ó doce amor! Num riso te velando. Quanto indicas arder nos esplendores, que estão santo pensar só respirando. Quando as gemas sublimes nos fulgores, de que o sexto planeta se adornava findaram seus angélicos dulçores. De rio murmurar ouvir julgava, que, em claras espadanas debruçado com sua veia abundante as rochas lava. Da cítara em braço como um som formado, como um sopro na vena penetrando em melódicas notas modulado. Assim formou-se um murmúrio brando, que subiu, logo após, da ave formosa, pelo canal do colo, se exalando. Então em voz tornou-se harmoniosa, que do bico em palavras irrompia, em minha alma esculpiram-se ansiosa. Na parte atenta, que em mim vê dizia que até na águia mortal afronta ousada sol, quando rutila ao meio-dia. Porque dos fogos, de que sou formada, aqueles, com que a vista me cintila, no céu graduação tem sublimada. Esse, que brilha em meio por pupila, foi o rege cantor do Espírito Santo, que a arca trasladou de vila em vila. Conhece ora a valia de seu canto, qual foi o efeito desse ardente zelo, galardão recebendo tal e tanto. Dos 5, que o sobrou-lhe mior não belo, consolou o que ao bico está mais perto. Vive em dó do filho, seu desvelo.
Quanto custa-lhe está bem descoberto a Cristo não seguir, pela experiência do céu e do penar pungente certo. E o que está logo após na circunferência do sobrolho, onde vês arco superno, morte adiou por vera penitência. Conhece agora que o juízo eterno não muda, se o rogar do arrependido encraste no tornar fato odierno. A mim e as leus esse outro há transferido a Grécia, do pontífice em proveito, boa intenção mau fruto há produzido. Conhece agora que o maligno efeito dessa obra pia lhe não é nocivo, posto haja um mundo horrendo desproveito. O que vês do sobrolho no declive Guilherme é, por quem chora o reino o preço de Frederico e Carlo ao mando esquivo. Conhece agora bem com quanto excesso ao rei justo ama o céu, do seu semblante ainda no fulgor se mostra expresso. Quem crer puder em vosso mundo errante que entre estas luzes santas quinta seja Rifeu troiano, da justiça amante. Conhece agora que mistério esteja na graça, aquilo, que ainda um mundo ignora bem que o fundo inefável não lhe veja. Qual codorniz que os voos seu demora, paira cantando e cala-se, enlevada nas doçuras finais da voz sonora. Tal parece-me a imagem sinalada pelo eterno prazer, que, a seu desejo, faz que seja quanto é coisa criada. Posto a dúvida minha neste ensejo, como no vidro a cor, fosse patente, não mais espero a solução, que almejo. Cedendo à força do seu peso urgente. Prorrompo logo, que mistério imenso da guia ao júbilo fez-se mais fulgente. Brilho tendo nos olhos mais intenso a sacrossanta forma respondia por não mais ter-me atônito e suspenso. Bem vejo que tu crês, assim dizia não porque entendas, mas porque assevero, ocultas coisas são, mas fé te guia. És como quem da coisa o nome ver o aprende, mas em nota fica a essência, se não a explica espírito sincero. Dos céus o reino sofre violência do ardente amor e da esperança viva, que triunfam da própria onipotência. Mas não é, qual vitória humana, esquiva. Vencido é Deus por ser assim servido, tem, vencido, vitória decisiva. Maravilhado, ao veres, te has sentido, do meu sobrolho a luz quinta e primeira. Neste império aos eleitos concedido. Não morreram gentios, crença inteira no Redentor futuro ou no já vindo. Tinham antes da hora derradeira. A vida lá do inferno ressurgindo, onde não se corrige o condenado, a mercê recebeu anelo infindo. Viva anelo, que ardor tanto empenhado em suplicar a Deus tal graça havia, que pôde o seu querer ser abalado. Quando voltou a carne e a luz do dia, em que não fez detença a alma ditosa, naquele há crido que o salvar podia. E foi na fé, no amor tão fervorosa, que ao passar nova morte há merecido sublimar-se a existência gloriosa. E do outro, pela graça protegido, que provém de uma origem tão profunda, que a nascente olho algum não lhe há sabido. Foi no amor a justiça sem segunda, de graça em graça a redenção futura mostrou-lhe Deus revelação jucunda. A fé se entrega, e a sua mente pura a perversão gentílica rejeita, do mundo repreendendo a vida impura. As damas três queixavam-se à direita, do carro, o seu batismo efetuaram, anos mil precedendo a lei perfeita. Ó predestinação! Não te alcançaram a raiz esses olhos, que a primeira coisa jamais ao todo interpretaram. Mortais! Ó! Não julgueis tão de carreira. Porque nós que Deus vemos não sabemos dos preferidos seus a grã inteira. Esta ignorância por ditosa havemos, que o nosso bem por este bem se afina, de ser quanto Deus quer o que queremos. Por essa imagem de feição divina assim, para aclarar-me a curta vista, dada-me foi suave medicina. E como a um bom cantor bom citarista acompanha, vibrar fazendo a corda, é desta arte mais graça o canto aquista. Assim a fala, a mente me recorda, da ave santa os luzeiros dois seguiam como dos olhos o bater com corda. Com sua voz igualmente se moviam. Canto 21. Dante sobe do céu de Júpiter ou de Saturno, no qual encontra as almas dos que se dedicaram na vida celeste contemplação, onde vê uma escada altíssima pela qual vai subindo ou descendo uma multidão de almas resplendentes. S. Pedro Damião vai ao encontro do poeta e lhe fala do dogma da predestinação. De Beatriz no gesto o entendimento, acompanhando os olhos, embebia, de ai não cuidava absorto o pensamento. Beatriz, sem sorrir-se, me dizia, ó sorriso contenho, de outra sorte, como semelhe, em cinzas te veria. Minha beleza, viste já, mais forte refulge, quanto mais se eleva a escada, por onde ascende para a eterna corte. Teu vigor, se não fora moderada, ao seu fulgor, de todo fenecera, qual fronde, pelo raio espedaçada. À sétima chegamos clara esfera, que sob o peito do leão ardente da luz mais viva do que de antes era. Teus olhos acompanhem e prontamente, sejam-te espelho a quanto este astro belo, que um espelho é também, fará patente.
quem me bem coubesse a força do desvelo, com que a vista em seu gesto se passia, quando voltei-me a impulso de outro anelo. Quanto contente fui conheceria, minha guia celeste obedecendo, após uma gozando outra alegria. No cristal, que, em seu giro se movendo, ó nome do monarca tem querido, que a todo vício foi flagelo horrendo. De áurea cor, em que o sol é refletido, escada havia de tão sublime altura, que o topo aos olhos estava-me escondido. Pelos degraus brilhando com luz pura descia soma tanta de esplendores, que os clarões todos ver-se-me a figura. Como, ao seu modo, aos matinais albores, as gralhas, pelos ares se movendo, aquecem-se, do frio nos rigores, umas se vão não mais voltar querendo, tornam outras, buscando o pouso amado, rodam outras, os voos seus contendo. Tal dos lumes o bando sublimado pela escada formosa parecia. Até certo degrau terem tocado. E o que parou mais perto resplendia tão claro, que eu pensei, luz, que eu venero em ti, amor, em que ardes, denuncia. Mas Beatriz de quem sinal espero para dizer ou calar, grave emudece, eu pois o anelo meu, reprimir quero. Ela, que o meu pensar então conhece, pois que em tudo previlha o manifesta, cumpre, disse, o que a mente ora apetece. E comecei, direito não me presta a resposta ao meu mérito apoucado, mas por aquela, que o valor me empresta. Espírito ditoso, que velados estais por tua alegria, me declara porque tão perto a mim te has colocado. E porque muda está na esfera clara do paraíso a doce sinfonia, que tão devota noutras escutara. Como os olhos o ouvido, respondia tens mortal, nesta esfera não se canta, nem Beatriz sorri, como sonha. Tantos degraus desci da escala santa de prazer por te dar mostra evidente em vozes e na luz que me abrilhanta. Não que me aprecio o afeto mais ardente, pois lá por cima iguala ou mais se acende, como te prova flamejar ingente. Mas alta caridade, que nos prende a quem por seu querer tudo governa, quais vês, marca os lugares como entende. Bem conheço, tornei, sacra luzerna, como o livre amor do céu na corte basta para cumprir vontade eterna. Mas como, entre a dos teus santa corte, tu só chamado a este cargo has sido, por discernir não em mente assaz forte. A voz final não tendo proferido, qual veloz roda, sobre si girando, volveu-se o lume, súbito movido. O amor, que encerrava, então falando em mim dardeja, disse, a luz divina, esta, que me circunda, penetrando. Com meu ver, sua ação, que assim combina, tanto me alteia, que a suprema essência, donde ela emana, a mim se descortina. Daí vem do meu júbilo esta ardência, pois a minha visão quanto é mais clara, da claridade em mim sobe a eminência. Alma, porém, que mais no céu se aclara, ó serafim, que em Deus mais se embevece, resposta ao teu dizer não deparara. Tanto o que me perguntas desparece dos eternos conselhos no infinito, que a vista a todos pávida esmorece. Ao mundo isto por ti deve ser dito. Que da verdade saiba quanto aberra, os pés movendo ao transcendente fito. Alma, que é flama aqui, fumo aí na terra, o que no céu jamais saber alcança, como ver pode, quando a cinza encerra. Entanto em leio o seu dizer me lança, que humilde, outras perguntas evitando, em lhe saber o nome pus a esperança. De mares dois no meio demorando, de Florença não longe, estão rochedos, aos trovões sobranceiros se empinando. Catria chama-se a giba dos Penedos, ao pé se vê um claustro consagrado da alma com Deus aos místicos segredos. Terceira vez o santo me é tornado. E disse, prosseguindo, nessa ermida somente a Deus servir-me-ei dedicado. Com suco de oliveira por comida, contente a calma e frio suportava, passando ali contemplativa a vida. Nesse retiro ao céu se aparelhava a ampla seara, estéril tanto agora, que o véu já cai que o mal dissimulava. Fui Pedro Damiano, um Pedro outrora dito pecador junto ao Adria esteve na casa em que invocou Nossa Senhora. Da vida me restava espaço breve, quando ao claustro arrancado, me cingiram. Chapéu, que a indignas fontes já se deve. Magros descalços a missão cumpriram, o vaso de eleição e cefas, tendo o pão de cada dia, que pediram. Hoje o pastor, a custo se movendo, anda de um lado ou do outro carregado, quem o sustente por detrás querendo. Seu manto, o palafrém tendo embuçado, dois brutos numa pele está fingindo, ó paciência, quanto has suportado. Calou-se. Luzes mil eu vi, fugindo, descer em veloz giro aos céus a escada, seu brilho, em cada volta, ia subindo. Parando em torno a essa alma afortunada, a voz em som tão alto despediram, que não pudera ser de outro igualada. Não sei, torvado, o que elas proferiram. Canto 22. Outros espíritos bem-aventurados aproximam-se do poeta, entre eles S.
Bento, o qual lhe indica alguns dos seus santos companheiros, depois lamenta profundamente a corrupção da ordem por ele fundada. Sobe daí o poeta à oitava esfera que há das estrelas fixas. Voltei-me a Beatriz, de espanto entrado, qual menino, que busca sempre o amparo de pessoa, em quem mais há confiado. Beatriz, como a mãe, que ao filho caro súbito acorre ao vê-lo espavorido, com voz, que só lhe ser terno anteparo. Ao céu, disse, não vês que foste erguido? Ignoras tu que o céu em tudo é santo e a caridade a tudo é presidido? Pois comover-te o grito pôde tanto, ó, quanto o meu sorriso te abalara dos celestes coros o alto canto. Se esse grito os seus rogos revelara, já d'agora souberas a vingança, que ainda antes de morrer, verás, amara. Do céu a espada pune sem tardança, mas sem pressa, conquanto não pareça a quem no medo aguarde na esperança. Mas por voltar o rosto ora começa, que tens de ver espíritos famosos, se a vista, como eu digo, se endereça. Como ordenara, os olhos curiosos alcei, glóbulos vejo mais de 100, que os raios seus cruzavam luminosos. Eu estava como quem reprime atento do desejo aguilhão, e receava por perguntas mostrar molesto intento. Eis uma dessas pérolas, que ostentava entre as outras mais brilho, mais grandeza. Para dar-me contento se acercava. Se como eu, disse a sua voz, certeza da caridade houvesse, que em nós arde, teu desejo exprimiras com franqueza. Porque maior demora não retarde teu fim sublime, eu te darei resposta, posto em silêncio o teu pensar se aguarde. O monte, que o cassino tem na encosta, estava, em seu cabeço, povoado por gente ignara, ao erro e ao mal disposta. Ali, primeiro, o nome é proclamado daquele, que aos humanos a verdade trouxe que humanos tanto há sublimado. Da graça em mim luziu tal claridade, que salvar pude os povos circunstantes do culto, que perderam a humanidade. Eremitas hão sido esses brilhantes fogos, que vês, na flama se acenderam, que frutos brota e flores vicejantes. Macário e Romualdo aqueles eram, estes os meus irmãos, que, os pés firmando no claustro, os corações ao Senhor deram. Esse afeto, que mostras-me falando tornei, e o bem-querer, que tão patente nos esplendores vossos estou notando. O ânimo dilata-me, igualmente o sol faz, quando a rosa purpurina ao seio desabrocha rescindente. E, pois, te rogo, ó Padre meu, te inclina a declarar-me se a mercê mereço de ver-te a face, mas sem véu, benigna. Ó teu sublime anelo todo apreço é de achar, disse, irmão, na extrema esfera, onde todos e o meu terão seu apreço. Madura, inteira ali se considera perfeita a aspiração, ali somente demora cada parte sempre onde era. Sem polos, sem lugar é permanente, até lá nossa escada vai subindo, foge-te à vista a sua altura ingente. Viu a Jacó, o topo lhe atingindo, quando em sua visão a contemplava. De inumeráveis anjos refulgindo. Mas ninguém por subi-la aos pés destrava hoje da terra, e a minha regra escrita inutilmente nos papéis se grava. A morada monástica bendita é covil, o capuz se há transformado é farinha contém ruim, maldita. Não seja usura a vida por pecado tão grave contra Deus, quanto a avareza, que aos monges tem os corações elevado. Pois quanto a igreja poupa e da pobreza, que de Deus por amor seu pão mendiga, não prosevo a parentes, ou a torpeza. Na terra a carne ao homem tanto obriga, que haver um bom princípio não bastar entre a planta em nascendo e a sua espiga. Sem ouro e prata Pedro começara, eu com jejuns, com orações, convento Francisco humildemente levantara. De cada qual a origem estando atento, verás o branco em negro transformado, se depois tens seu fino pensamento. Maior milagre foi, quando tornado para trás, o Jordão do mar fugia, do que socorro a tanto mal levado. Calou-se, e a Santa Grey logo se unia. Cerrou-se a Grey, e o espírito com ela, qual turbilhão, na altura se encobria. Na escada alcei-me após, da dama bela ao oceano, por seu poder mudada a natureza minha se revela. Naturalmente nunca acelerada descida houve na terra, nem subida, que possa ao meu voar ser igualada. Sejam assim, leitores, concedida a glória, pela qual choro e suspiro, bata nos peitos de alma compungida. Como eu, enquanto o dedo meto e tiro, do fogo signo, de que está seguido Tauro, vi, e entrei logo em seu giro. Gloriosas estrelas, luz que has sido por gran virtude a causa de que emana humilde engenho, que em mim nascido. Convosco na carreira, em que se afana, andava o que a mortal vida origina, quando aspirei primeiro ar da Toscana. E quanto permitiu graça divina nesse alto céu entrar, que vos compreende, por vós passar me deu sorte de mina.
Por vós devoto anelo em mim se acende para alcançar virtude nesse forte, árduo passo que eu se me atrai, me prende. Perto a aventura extrema és de tal sorte, que a vista clara tens e penetrante diz Beatriz, o meu formoso norte. Mas antes de te ergueres mais avante, remira abaixo, e vê, por mim guiado, sob os pés quanto o mundo está distante. Porque teu peito, em júbilo inundado, seja presente ao povo triunfante, que nesta esfera avança extasiado. Então, volvendo os olhos anelante às 7 esferas, nosso globo vejo tal, que sorri-me do seu vil semblante. Quem lhe dá pouco apreço em todo ensejo aplaudo, e grande sábio, em meu conceito, é quem põe noutra parte o seu desejo. Vejo da filha de Latona o aspecto sem a sombra, que fosse em parte densa, em parte rara imaginar-me afeito. Do filho, Hiperião, a flama intensa pude olhar, perto e em torno lhe giravam Maia e Dione em volta pouco extensa. Como os do pai e filho temperavam. De Jove os fogos, vi o movimento vário, que em roda o centro seu formavam. Dos orbes 7 eu contemplava atento grandeza e rapidez, e compreendia distâncias e postos seus no firmamento. Como o curso dos gêmeos eu seguia de montes, mares via todo envolto ó canto estreito, em que homem se glória. Olhos depois aos belos olhos volto. Canto 23. Descem Cristo e Maria no meio de anjos e de almas bem-aventuradas. Cristo, porém, logo desaparece, e o arcanjo Gabriel, em forma de chama, coroa a Maria. Depois, Maria sobe no empíreo reunindo-se ao seu divino Filho. Quando tudo em seus véus a noite esconde, sobre o ninho dos filhos seus amados ave, pousada entre a dileta fronde. Para ver os seus gestos desejados é buscar cibo que lhes dê sustento, desvelos, que lhes são bem compensados. Da rama espia o tempo de olho atento é com sôfrego anelo espera o dia, da alvorada aguardando o nascimento. Tal vigilante Beatriz eu via para a plaga voltada à luminosa, onde mais lento o sol me parecia. Vendo-a assim pronta em vista e cuidadosa, homem fiquei, que melhorar se aspira e na esperança alenta a alma cuidosa. Porém, breve, a demora logo expira entre a tentar e ver que o céu se aclara com luz, que, viva mais e mais, subirá. Eis a milícia, a dama despreclara da vitória de Cristo. Eis a colheita, que o giro entre as esferas nos depara. Parece a face ter de flamas feita, arde nos olhos seus tanta alegria, que a palavra a dizê-la não se ajeita. Qual trive em plenilúnios irradia entre as ninfas eternas se sumindo, de que o céu nos recessos se alumia. Sobre milhões de fogos refulgindo a um sol vi, que os clarões seus lhes prestava, como os astros o nosso a luz partindo. Por entre o aceso lume fulgurava a divina substância tão brilhante que a vista, contemplando-a, desmaiava. Ó Beatriz! Ó guia doce e amante tornou-me, a que te enleia a inteligência força invencível tem, sem semelhante. Aqui está o saber e a onipotência, que para o céu caminho abrindo a terra, cumpriu-lhe inextinguível apetência. Como o fogo da nuvem se descerra, no seio, estreito já, se dilatando. E, devendo subir, baixa-se à terra. Assim, entre delícias se alargando, alma sentindo um êxtase roubada, qual fui não sei, de todo me olvidando. Abre os olhos e vê qual sou tornada, pois te foi dado ver tanto portento já posso, ora sorrir ser contemplada. Estava eu como quem, no pensamento de passada visão vestígio tendo salvá-los quer em vão do esquecimento. Quando a sublime oferta recebendo, de gratidão me entrei, que não se apaga do livro, em que o passado está vivendo. Se quantos coas irmãs Polínia afaga, com dulcíssimo leite os alentando, por eloquência me ajudassem maga. Na milésima parte eu, me afanando, cantar não conseguir o santo riso, que raiava no aspeito venerando. Desta arte, descrevendo o paraíso saltar deve este meu sacro poema, como em caminho às vezes é preciso. Mas quem pensar que é ponderoso o tema e deve o ombro, que lhe está sujeito, a mal não levará, se ao cargo eu trema. Não é para baixar o pequeno e estreito o mar que a proa vai cortando agora, nem para nauta se poupar afeito porque tanto o meu gesto te enamora, que não contemplas o jardim formoso, que aos doces raios de Jesus se enflora. Tem a rosa, em que o verbo milagroso carne se fez, os lírios têm, que ensinam ó bom caminho pelo odor mimoso. Assim diz Beatriz. Pois me dominam seus conselhos, aos transes se oferecem meus olhos, que ante a luz débeis se inclinam. À sombra estando, às vezes me aparecem prados vestidos de formosas flores do sol aos raios que entre nuvens descem. Assim turbas distingo de esplendores, a que do alto baixaram mil ardentes clarões sem ver a causa dos fulgores. Ó a virtude benigna que esplendentes os fazes, deste espaço, assim subindo, aos meus olhos, pra ver-te impotentes.
da bela flor o doce nome ouvindo, que noite e dia invoco sempre, atento no lume, que maior estava fulgindo. Quando em sua grandeza e luzimento vi com meus olhos essa viva estrela, que vence, como aqui, no firmamento. Do céu baixando flama se revela, que em forma circular, como coroa cingiu-a, se agitando em torno dela. A melodia que mais branda soa na terra e as almas para si mais tira. Trovão seria, que das nuvens troa, comparada à doçura dessa lira, que, do azul mais suave em céu vestido, coroava a bela, divinal safira. Sou angélico amor, que, assim movido, mostro o prazer, que vem do seio santo, que é o Salvador do mundo albergue assíduo. Hei de girar, do céu senhora, enquanto deres, do filho entrando em companhia, a suma esfera mais divino encanto cantava assim da coroa a melodia. Dos outros lumes todos almo canto ó nome proclamava de Maria. Dos orbes o primeiro, rege o manto, que sente mais fervor, que mais se anima, do Supremo Senhor ao sopro, tanto de nós distante se internava acima, que o aspecto seu na imensidade pura, de distinguir a vista desanima. Dos olhos meus a força em vão se apura, seguir querendo a flama coroada, que após seu filho ergueu-se para a altura. Qual criança, de leite saciada, que, ávida ainda, a mãe estende os braços, no afeto seu mostrando-se inflamada. Cada esplendor, subindo nos espaços, tendia-se, a Maria revelando quantos prendem de amor e céus os laços. Depois vir-se fizeram modulando Regina Coeli em tanta consonância, que me perdura na alma e sim no brando. Ó! Dos celestes prêmios que abundância se contém nesses cofres, que hão guardado frutos colhidos na terrena estância. No céu se frui tesouro acumulado, no pranto e em Babilônia conseguido, onde o ouro ficara desdenhado. Do filho de Maria conduzido, lá triunfa, por sua alta vitória, das duas leus aos santos reunido. Quem guarda as chaves da celeste glória. Canto 24. Beatriz roga aos santos que iluminem o intelecto de Dante. Eles manifestaram o seu assentimento. O mais luminoso entre os santos, S. Pedro, aproxima-se mais do poeta, o interroga sobre a fé. O apóstolo aprova inteiramente as respostas de Dante e o abençoa, cingindo-o 3 vezes com o seu esplendor. Ó soldalício, a ceia convidado do Cordeiro de Deus, que dá sustento tal, que o apetite é sempre saciado. Sinda antes de chegar ao passamento preliba este homem, assim Deus dispensa da mesa, em que comeis, tênue fragmento. Alívio dá-lhe em sua sede imensa. Na fonte sempre auris, de que deriva quanto ele, sofrego aspirando, pensa. Disse então Beatriz. Com flama viva, a guisa de cometa, agreie contente, como esferas em polos, gira ativa. Em relógio quem põe atentamente, das rodas uma cuida estar sem moto é correndo estar outra velozmente. Pelo vário compasso que lhes noto nas coreias, já lento, já apressado, da glória sua estimativa adoto. Do círculo em beleza assinalado um lume vi surgir tão venturoso, que outro nenhum ficara avantajado. Em torno a Beatriz girou formoso por vezes 3 com tão divino canto, que trasladar não posso o som donoso. Escrever não cabe a pena elevo tanto, cores não tem palavra ou fantasia, que exprimam propriamente o doce encanto. Santa Irmã nossa, que dessa arte envia devotos rogos, teu ardente afeito dessa bela coreia me desvia. Parando, o bento lume ao claro aspeito de Beatriz o sopro dirigido, que falou do que eu disse pelo jeito. Eterna luz desse varão subido, que de Deus, torna, as chaves da alegria que enfim da terra deu, has recebido, deste homem como queiras avalia ao saber sobre a fé lhe perguntando, pela qual sobre o mar andaste um dia. Se bem crê, se bem espera, terno amando. Certo sabeis, pois tens fitado a vista onde tudo se está representando. Mas como cidadãos do céu conquista pela fé verdadeira, para honrá-la explique ele porque na fé persista. O bacharel apresta-se e não fala até que o mestre a questão haja oferecido, por aprová-la, não por terminá-la. Assim, de todas as razões munido, dispus-me, enquanto Beatriz se explica, a tal assunto, por tal mestre arguído. Teu pensar, bom cristão, me significa, o que é fé presto, ouvindo, o rosto alçava para a luz, que a questão desta arte indica. Voltei-me a Beatriz, já me acenava para que sem detença água fizesse brotar da interna fonte, onde aguardava. A graça, que concede ao me confesse ao sublime primópilo, assim digo permita que os conceitos claro expresse. Como escrito, Pai meu, depois prossigo foi com verdade pelo irmão amado, que Roma em bom caminho pôs contigo. É a fé a substância do esperado é argumento evidente do invisível, da fé a essência assim tenho julgado.
Tornou-me, ó parecer teu é plausível, se o porquê foi substância definida. E argumento te fica inteligível. De mistérios, disse eu, soma crescida, a mim nestas esferas revelada, está na terra aos olhos escondida. Sua existência em crença é só firmada, em que se fundamenta a alta esperança, substância, pois, tem sido intitulada. E como em crença o raciocínio lança as premissas sem ter mais outra vista, por isso de argumento o nome alcança. Se quanto lá na terra homem conquista por doutrina, assim fosse compreendido, lugar faltava ao engenho do sofista. Daquele aceso amor foi respondido, é mais, nesta moeda é examinado metal e peso muito bem tem sido. Mas diz, na bolsa a tens arrecadado sim, tornei, estão redonda é, tão polida, que do bom cunho estou certificado. A voz então, desse esplendor saída perguntou-me, essa é pedra preciosa, em que toda virtude se acha erguida. Donde a tens eu, a chuva copiosa, pelo Espírito Santo derramada na lei antiga e nova portentosa. Razão é, porque foi-me demonstrada com agudeza tal, que outra seria obtusa, se lhe fora comparada porque divina lei pareceria a nova e antiga. A voz logo retorna que a tão profunda convicção te guia. É prova que a verdade clara torna de obras a série, eu disse, a que natura nunca ferro aqueceu, bateu bigorna à luz me replicou, quem te assegura que as obras fossem tais? Quem defendido por provas deve ser? Quem mais to jura? Então falei, se o mundo convertido, sem milagres de Cristo a lei se houvesse, este o maior milagre houvera sido. Porque pobre, em jejum, para ter nesse semeado as na terra ótima planta, onde foi vinha, hoje espinhal só cresce. Mal concluía, quando a corte santa nas esferas, louvemos Deus entoa nessa toada, em que no céu se canta. Do sublime barão, que até a coroa de ramo em ramo me levado havia, naquele exame, a voz de novo soa. A graça com tua mente consorcia tanto, que por teus lábios tem falado, até aqui respondeste o que cumpria. Dou, pois, ascenso ao que me tens tornado, mas tua crença exprime, lhe acrescendo de que fonte a tua alma ela há brotado. Ó Santo Padre, ó Espírito, que vendo estás quanto creste, tanto que chegaste ao sepulcro, o mais moço antecedendo. Direi-lhe torno, assim determinaste, da minha fé a fórmula evidente, sua origem direi como ordenaste. Em um só Deus eu creio onipotente, eterno, que, imutável, os céus move no desejo e no amor sempre clemente. São, para que tal crença se comprove, metafísica e física discretas, mas da verdade a prova também chove. Por Moisés, pelos salmos, por profetas, pelo Evangelho e escritos, que inspirado vos tem o Espírito Santo, almas seletas. Nas três pessoas creio afervorado, creio na essência delas unitrina, tanto que está com São bem conjugado. O que de altos mistérios da divina condição digo, em traços mil se acela em mim pela evangélica doutrina. Este o princípio, esta fagulha bela, que depois se dilata em flama ardente é em mim cintila, qual nos céus estrela qual patrão, que de servo diligente aprazíveis notícias escutando, feito silêncio, o abraça de contente. Assim, quando acabei, me abençoando e cantando, 3 vezes me acercava ao esplendor apostólico, mostrando das respostas que eu dei quanto folgava. Canto 25. S. Tiago examina o poeta sobre a esperança, perguntando em que ela consiste, se ele a possui, de onde veio nele. A segunda pergunta responde Beatriz, as outras 2 responde Dante. Aproxima-se S. João Evangelista, e diz a Dante que o seu corpo, apesar da comum opinião, morrendo, ficara na terra. Se este sacro poema houver podido, em que tem posto a mão o céu e a terra é em que hei por tanto tempo emagrecido. Aquele ódio abrandar que me desterra do belo aprisco, onde eu dormi cordeiro, contrário aos lobos, que lhe movem guerra. Com voz e lã melhor que de primeiro voltando, eu do batismo sobre a fonte hei de, vate, cingir-me de loureiro. Pois lá entrei na fé, que uma alma insonte aproxima de Deus e causa ha sido de girar Pedro em torno à minha fronte. Então a nós um lume vem saído da grei, a que a primeira pertencia dos vigários, que a Cristo instituído. Beatriz, resplendente de alegria, olha me disse, eis o barão famoso. Por quem vai-se a Galício em Romaria? Quando a consorte acerca-se amoroso ou a pombo, cada qual mostra, girando entre arrulhos o ardor seu amoroso. Os 2 príncipes vitão ledos, quando da glória sua no esplendor se acolhem ao manjar, que se fruem no céu louvando. Depois que as saudações entre se colhem coroam-me cada um tácito fica com tais clarões, que de os olhar me tolhem. Sorrindo, Beatriz assim se explica, o alma igreja, por quem foi descrita delícia, de que a nossa igreja é rica.
Aqui a esperança faz ouvir bendita, mostraste-a, toda vez que aos três a dado. Jesus de vê-lo em sua glória dita ergue rosto com o espírito esforçado, pois da terra quem sobe a tanta altura ser deve ao brilho nosso afeiçoado. O ânimo desta arte me assegura a luz segunda, à vista, pois, levanta os montes, cujo lume a fez escura. Se o nosso rei te ha dado favor tanto, que vês os condes seus antes da morte. Do seu palácio no recinto santo. Porque, vindo é verdade desta corte, a esperança, que tantos homens prende, em ti, nos mais o coração conforte. O que ela seja diz, como se acende em tua alma, diz donde se origina estas palavras inda santo expende. E quem as plumas conduziu benina das asas minhas neste voo ingente, tornou, porque a resposta me previna. A militante igreja um mais ardente filho não tem na esperança, como escrito é no sol, que alumia a nossa mente. Eis porque Deus permite que do Egito, para ver a Sião tinha chegado antes de estar o tempo seu prescrito. Os outros pontos dois lhe has perguntado, somente porque a terra ele respira quanto és desta virtude deleitado. Lhos deixo, sem que assim vangloria ou fira, poderá responder ao teu contento, se a graça divina o alenta e inspira. Como discípulo, que é seu mestre atento de assunto fala, em que é perito e esperto, folgando de mostrar zelo e talento. Esperança é dícito, guardar certo da glória, pela graça produzida e mérito provado e descoberto. Sendo luz de astros muitos procedida, pelo sumo cantor do sumo guia foi-me primeiro na alma introduzida. Esperime-te, na excelsa teu dia disse, aquele, que o nome teu conhece, com fé como eu, quem não conheceria? Como o seu rocio, também sobre mim desce o da epístola sacra e, redundante, outros inunda a chuva, que recresce. Falava assim, do seio coruscante daquele incêndio tremulava a chama, qual relâmpago, súbita, incessante. Respondeu-me, esse amor que ainda me inflama pela virtude, que me dera alento no martírio, ao findar da vida trama. Atrai-me a ti, que tens contentamento por ela, e, pois, me diz de qual ventura a esperança te fez prometimento. E eu, foi declarado na escritura ó sinal, sua forma está sabida, de almas, que, amigas, o Senhor apura. Disse Isaías, cada qual cingida em sua pátria será de dupla veste, é a pátria sua nesta doce vida. Porque mais a verdade manifeste, das cândidas estolas discorrendo mais claro teu irmão falou do que este. Palavras teis eu proferido havendo. Esperantinte ressoa lá da altura, ao hino os coros todos respondendo. Lume entre eles depois tanto fulgura, que, se o câncer tivesse igual estrela, fora do inverno um mês luz sem mistura. Como leda no baile entra a donzela é, para a noiva honrar, dança inocente sem que vício ou vaidade impere nela. O clarão assim vi resplandecente aos dois se apropincular, que circulavam quanto convinha ao seu amor ardente. Entrou no canto e dança, que formavam, qual sem voz esposa e mota, aos três o aspecto de Beatriz os olhos contemplavam. Ó santo é este, que estreitava o peito ó nosso pelicano e dele ha sido sobre a cruz a missão sublime eleito. Assim diz Beatriz. Sempre embebido ó seu olhar está na luz terceira depois, como antes de eu a ter ouvido. Quem do sol fita os olhos na carreira, crendo vê-lo de eclipse anuviado, para ver sente o efeito da cegueira. Por esse lume assim fui deslumbrado porque te afanas procurando, fala ó que no céu não pode ser achado. Na terra o corpo meu a terra iguala, até que o nosso número complete. O que eterno propósito assinala. Ter vestes duas só do céu compete no claustro aos lumes dois, que se elevaram, esta verdade ao mundo teu repete. Calou-se e os esplendores três pararam é com eles a doce melodia, de que os sons a coreia acompanharam. O remo, assim, que o mar de antes feria, se a fadiga ou perigo, é bem que cesse, logo ao sinal do apito, que aí subia. Na mente ar. Quanto a comoção recresce, quando o gesto não pude ver formoso de Beatriz ainda que eu estivesse ao seu lado e no mundo glorioso. Canto 26. O apóstolo S. João interroga Dante a respeito da terceira virtude teologal, a caridade. Responde Dante e os seus conceitos são aplaudidos por toda a corte celeste. Beatriz reviva no poeta a vista que estava ofuscada. Aproxima-se Adão que lhe fala e esclarece alguns pontos duvidosos de Dante. Fosse já morta a vista eu receava, eis da fúlgida flama, que ofuscara, atento fez-me a voz, que assim falava. Enquanto a força à vista não repara, que em minha anime a luz has consumido compensação no discursar depara. Começa e diz para onde é dirigido teu espírito e sabe que, se escura a vista sentes, não a tens perdido. Pois quem te guia na divina altura a virtude tem no olhar, como Anania.
nas mãos tivera, que a cegueira cura quando bem lhe aprouver, eu respondia. Remédio aos olhos de, por onde a chama com ela entrou, que sempre incendia. O bem, que pelo céu prazer derrama alfa e ômega ha sido na escritura, que amor ou forte ou leve em mim proclama. Aquela mesma voz, que me assegura não haver eu de súbito cegado, incitar-me a lhe falar procura. Por mais estreito crivo ser passado deves, disse, e portanto denuncia ó que ao fito a teu arco endereçado. Razões, tornei, da sã filosofia é a autoridade, que daqui descende, me influi desse amor toda a energia. O bem, enquanto bem, quando se entende, até amor que é tanto mais ardente, quanto mais de bondade em se compreende. É pois, essência, em si tanto excelente, que todo bem, que ser-lhe possa externo reflexo é só da sua luz fulgente. Atrai, mais que outra, o espírito, que, terno, amando, conhecer pode a verdade, que desta prova é o alicerce eterno. Dessa verdade eu vejo a claridade naquele, que demonstra o amor primeiro. De todo ente, a quem cabe eternidade. Vejo na voz do autor, só e verdadeiro, que disse a Moisés falando, ó bem te hei de mostrar perfeito e inteiro. Também tu me revelas, começando ó sublime pregão, que a terra ensina, mais que os outros, o arcano venerando. Pela razão, ouvi, pela divina autoridade, que com ela acorda, o amor teu, e mais que tudo a Deus destina. Diz-me, porém, não sentes outra corda, que para Deus te arrasta? Faz patente com quantos dentes esse amor te morda. Da guia de Cristo não me foi latente ó propósito santo e onde queria na profissão levar-me diligente. Estímulos, que possam, lhe eu dizia para Deus impelir a humana essência, tem minha caridade noite e dia. Porque do mundo ser, minha existência, a morte que sofreu para que eu viva, o que espera um cristão da fé e na ardência, do bem, que eu disse, a inteligência ativa, me afastaram do mar do amor culpado, do santo amor me conduzindo à vida. As flores, de que o horto é todo ornado, do jardineiro eterno, eu amo tanto, quanto ele em perfeição lhes tem doado. Calei-me e ressoou o melífluo canto pelo céu, que Beatriz acompanhava, dizendo todos, Santo, Santo, Santo. Como pungente luz olhos destrava do sono, a vista, o brilho procurando, que as pálpebras de serra, invade, agrava. E o desperto, os motivos ignorando da súbita vigília, olhos desvia, na mente, entanto, a reflexão calando. Em mim, dessa arte, a névoa desfazia de Beatriz o olhar, que pelo espaço de mais de milhas mil resplandecia. Então mais claro que antes haver passo, quarta luz perto a nós, maravilhado, diviso e uma pergunta logo faço. E ela, nesse lume, ora chegado, seu Criador contempla a alma primeira que a virtude primeira haja criado. Qual fronde, que, ao soprar da aura ligeira, ó cimo curva e, logo após, se erguendo pela força, que a torna sobranceira. Tal eu, essas palavras lhe entendendo atônito fiquei, depois seguro fez-me um desejo, que me estava ardendo. Único pomo, que nasceu maduro. Dos homens pai, que has visto filha e nora em cada esposa então e no futuro. Devota e humilde a minha voz te exora. Fala-me, pois. Do meu desejo é certo, almejo ouvir-te, e não tô expresso agora. Como de manto um animal coberto movimento, que os membros seus agita. Pelo envoltório, deixa descoberto. Assim essa primeira alma bendita pelo tremor da sua luz mostrava ó prazer de agradar-me quanto a excita. Não ei mister declares, me tornava teu desejo, melhor que tu sabendo quanto a certeza em tua mente grava. Nesse espelho infalível estou lendo, em que é todo visível refletido, coisa nenhuma o refletir podendo. Ouvir as piras quando vindo ei sido lá no santo jardim, donde, guiado por tão comprida escada, tens subido. Quanto tempo ali fui deliciado, da cólera divina causa vera, que idioma falei, por mim informado. O pomo, ó filho meu, não considera motivo só por sido acerbo exílio, mas ordens transgredir, que Deus me dera. Lá donde Beatriz moveu Virgílio. 4.302 anos a aventura na lei deste concílio. Do desterro senti na terra os danos, enquanto vezes 930 seu giro fez o sol do céu nos planos. Antes que a gente de Nimrod consinta em meter mãos à obra interminável, a língua, que falei, se achava extinta. De homem feitura sempre perdurável não é, vem do capricho e um dia cessa, do céu segundo influxo variável. A humana fala a natureza expressa, por ela modo de falar deixado ao homem está, segundo lhe interessa. Antes de eu ter no inferno penetrado é o supremo bem significava, que desta leda luz me é circundado. Depois em lá o nome se mudava, qual rama dos mortais uso varia, sucede a folha nova a que secava.
No monte, que mais alto ao ar se envia. Santa vida vivi, depois culpada, da hora prima à sétima do dia. Noutro quadrante o sol fazendo entrada. Canto 27. S. Pedro exprobra os maus pastores da igreja, e todos os santos manifestam a sua aprovação às palavras do apóstolo. Novamente o poeta contempla a terra, e, depois, com Beatriz, eleva-se ao primeiro móvel. Glória ao Pai. Glória ao Filho. Ao Espírito Santo. Uníssono entoava o paraíso, senti-me inebriado ao doce canto. Pareceu-me que eu via um doce riso do universo, tomava-me a ebriedade pelos olhos e ouvidos o juízo. Ó júbilo! Ó inefável felicidade! De paz ó a vida inteira e de ternura! Riqueza certa, isenta de ansiedade! Fulgia-me ante os olhos a luz pura dos esplendores quatro, mais brilhante ó que veio primeiro esse a figura. E tal se me apresenta o seu semblante. Qual fora Jove, se, avisei-lhe Marte, a plumagem trocasse em rutilante. A providência, que no céu reparte tarefa a cada qual, calar fizera ao aventuroso coro em toda parte. Quando lhe ouvi, a cor-se em mim se altera não o estranhes, enquanto estou falando mudança igual em todos vir espera. Quem, meu lugar na terra ora usurpando, meu lugar, vago em presença de Cristo deixa, converteu nefando. Meu cemitério na sentina imensa de sangue e podridão, com que o perverso, do céu lançado, frui em delícia intensa. O céu então eu vi todo submerso na cor, que por manhã e à tarde acende sobre as nuvens o sol do lado adverso. Qual a dama, que a virtude cultos rende de si bem segura, se enrubesce, quando torpezas de outra ouve e compreende, Beatriz transmudada me parece, ao céu ante a paixão do onipotente igual eclipse em seio que envolvesse. Prosseguiu logo o apóstolo eminente, e tanto a voz lhe estava demudada, que mais não fora o vulto seu rubente. Com sangue meu a igreja alimentada não foi, nem Laino e Cleto seu lhe deram de ouro em ganância para ser mudada. Como Calisto e Pio mereceram, Urbano e Sisto a sempiterna vida. Pós muito pranto o sangue seu verteram. Por nossos sucessores dividida não quisemos a grei, parte chamada à destra, parte à esquerda repelida. Nem que das chaves fosse a insígnia usada por estandarte em campo sanguinoso contra cristãos em guerra encarniçada. Nem que, por privilégio mentiroso de traficância, em selo eu figurasse quanta vez de pudor me acendo iroso. Com vestes de pastor lobo rapace daqui em cada passigo se avista, para que não surgiu Deus, que os fulminasse. De Gasconha e Caurs raça malquista beber no sangue vem, belo começo, ó indigno fim que tens, quanto contrista. Mas Deus que a Roma, do seu mal no excesso, de mundo em glória aos Cipiões mandava, dará socorro, como foi-me expresso. E tu, que o peso da matéria agrava, voltando, ó filho, ao mundo lhe revela quanto eu te digo dessa gente prava. Como o vapor nos ares se congela, é o em flocos baixa, quando o sol tocado pelas pontas está da cabra bela. Assim vi eu ter adornado de clarões triunfantes, que detido haviam-se na altura ao nosso lado. Tinha-os à vista na ascensão seguida eu seguiu até que enfim subir avante pelo espaço não foi-lhe permitido. Que eu não podia ver mais adiante notando, Beatriz disse, repara quanto agora, girando, estás distante. Desde a hora, em que a terra eu contemplara, por todo o arco, que o clima faz primeiro, do meio até o fim, já me avançara. A passagem, que Ulisses aventureiro além Gades tentou e a plaga havia, em que a Europa foi cargo prazenteiro. Naquela área ainda mais divisaria, porém sob os meus pés o sol andava à distância, que a de um signo precedia. A namoradamente, em que reinava sempre a senhora minha, no incentivo, mais que nunca de olhá-la se inflamava. Se de arte ou natureza há um atrativo pelos olhos prender-nos pode a mente, seja em pintura, seja em corpo vivo. Nada foram, conjuntas, certamente, ante o enlevo que o peito me ilumina, quando me volta ao gesto sorridente. Virtude, olhando em mim tanto se afina que do ninho de leda me destrava. E ao céu velocíssimo me empina. Tanto na altura e brilho se mostrava uniforme este céu, que eu não sabia qual pouso Beatriz me destinava. Ela, porém, que o meu desejo via no sorriso tão leda assim começa, que em seu rosto exultar Deus parecia. Ó movimento, que no centro cessa, em torno ao qual, porém, tudo o mais gira, daqui partindo a roda se endereça. Somente a sua ação este céu tira da soberana mente, em que se acende o amor, que o move, o influxo, que respira. De luz e amor um círculo o compreende, assim como ele aos mais, deste precinto unicamente quem lhe o cinge entende. Seu movimento é por si só distinto, por ele os outros céus medidos sendo, como 10 por metade e por seu quinto. Ficas,
Portanto, ao claro conhecendo como o templo a raiz neste céu tenha, as ramas pelos outros estendendo. Fatal cobiça, que os mortais despenha em tão profundo pélago, que alçar-se do abismo fora à vista em vão se empenha. Nos homens o querer pode enflorar-se, mas de chuvas contínuas a soltar do bom fruto são não a se conservar-se. Fé, inocência, abrigo tenho buscado nas crianças, mas cada qual se esquiva antes que a fácil buço haja apontado. Quem balbucia de comer se priva, entendo solta língua, a qualquer hora mostra em toda iguaria fome ativa. Quem balbucia a mãe respeita e adora, mas, quando a voz já sente desprendida, vê-la imortalha o seu desejo exora. Assim de alva se torna enegrecida a cutis da gentil filha daquele, que traz manhã, da noite em despedida. Estranheza, porém, de te repele vendo o gênero humano transviado, quem há que em bem regê-lo se desvele. Por força do centésimo olvidado ainda antes de deixar janeiro e inverno, hão de as esferas dar tão forte brado. Que a fortuna, de esperança alvo de erno fará que as popas deem lugar às proas, a armada correrá com bom governo. E após as flores virão frutas boas. Canto 28. Dante volve os olhos para Beatriz, que estava atrás dele, depois mira para a frente e vê um ponto brilhantíssimo, em torno do qual se movem 9 círculos de luz, que giram mais rapidamente e são mais brilhantes quanto mais próximos estão dele. Aquele ponto é Deus, os círculos são os coros angélicos. Depois que acerca do existir presente dos míseros mortais mostrou verdade aquela que emparaísa a mente. Como quem vê no espelho a claridade de tocha, que de trás esteja acesa, suspeita ainda não tenho da verdade. E, para olhar voltado, tem certeza de que o vidro é fiel ao que apresenta, como o canto é do metro à natureza. Assim minha memória representa que eu fiz, nos belos olhos me enlevando, com que amor cativou minha alma isenta. De os contemplar, porém, os meus deixando é no que esse orbe faz onipotente, quando em seu giro atenta-se os fitando. Um ponto vi, que lume tão fulgente dardejava, que a vista deslumbrada, fechava-se ante o lume translucente. Estrela, ao parecer, mais apoucada, junto dela, de lua figurada, como estrela ao pé de outra colocada. Como a coroa talvez, que se depara cingindo astro, que a torna luminosa, quando o vapor que a tem mais condensara. Ígneo círculo, em carreira impetuosa. Distante, ao ponto mais veloz cercava do que a esfera que vai mais pressurosa. Este círculo primeiro outro abraçava, ao terceiro o segundo, outro ao terceiro, ao quarto o quinto e o sexto o circundava. Tão largo o sétimo era, que, indenteiro, abrangido, por certo, o não teria aquele, que de Juno é mensageiro. Oitavo e nono assim, mas se movia mais lento cada qual, segundo ele era mais longe do primeiro, que corria. E a flama rutilava mais sincera no que da excelsa luz mais perto estava creio que em fluxo seu mais recebera. Mas Beatriz, que o enleio meu notava daquele ponto o céu e a natureza estão na dependência, me falava. Olha o círculo mais próximo e a presteza, que tanto lhe acelera o movimento, de ardentíssimo amor punjo a viveza. Se do mundo, eu lhe disse, o regimento fosse qual nestes orbes aparece do que ouço eu conseguira já contento. Mas no mundo sensível me parece ser cada esfera tanto mais divina, quanto mais longe do seu centro desce. Se instruir-me o querer teu determina neste seráfico, estupendo templo, que só com luz e com amor confina. Explicar-me te digna, porque o exemplo não se conforma em tudo ao seu modelo, por saber a razão em vão contemplo. De desatar o nosso ardente anelo teus dedos não contentam, não te espante, tal é, porque ninguém tentou solvê-lo tornou-me ela e seguiu, terás bastante no que direi de luz ao entendimento, aguça o engenho e escuta vigilante. Nos círculos corporais o crescimento regula pelo influxo, que é espargido nas partes que lhes formam complemento. Mor bondade, mor bem tem produzido. De mor bem foi mor corpo aquinhoado, se igual o primor nas partes é contido. O círculo, pois, do qual arrebatado gira o alto universo, é referente ao de amor e ciência mais dotado. Se a virtude à medida propriamente adaptas, não regendo-te a aparência das substâncias, que em círculos tens em frente. Merificais de ver correspondência entre maior e mais, menor e menos em cada céu e a sua inteligência. Como os ares são fúlgidos, serenos, Cibória sopra aquela face inchando, que os hálitos difunde mais a menos. Resolvendo-se a névoa e se apagando a sombra que o hemisfério enegrecia, é o céu, a rir-se, as pompas ostentando. Assim eu, quando aquela que me guia com sua explicação minha alma aclara, é a verdade, qual astro, me alumia. Depois que as vozes suas rematara, bem como o ferro a faiscar fervente, dos círculos cada um lamas dispara.
Cada centelha incêndio faz ingente em soma tal, que a do xadrez passava, dobrando-se o algarismo infinitamente. De coro em coro Osana ressoava. Ao ponto, que o seu onde tem estado é onde sempre estarão para sempre os trava. Ela, o espírito meu vendo atalhado, disse-me, aqueles círculos primeiros te-ão serafins e querubins mostrado. Assim nos orbes seus volvem ligeiros por semelhar-se ao ponto e o conseguindo, segundo a vê-lo estão mais altaneiros. Os amores, que em torno estão, seguindo, tronos se chamam do divino aspecto ó primeiro ternário concluindo. Prazer, bem sabes, todos têm seleto, quanto mais sua vista se aprofunda na verdade, alto fito do intelecto. Desta arte se conhece que se funda mais na visão celestial ventura do que no amor, ação, que vem segunda. Da visão é a medida a mercê pura, por vontade e por graça produzida, de grau em grau se encalça a criatura. Outro ternário, que do céu movida, germina em primavera sempre terna, pelo ares noturno não despida. Osana entoa na harmonia eterna com 3 coros, que soam de alegria em ordens 3, em cujo seio interna. Ordens 3 compreende a jerarquia, dominações, virtudes, ocupando potestades final categoria. Nos penúltimos círculos girando, principados e arcanjos resplandecem. E dos anjos, após festivo bando. No ponto as ordens todas se embevecem, debaixo a Deus são todas atraídas, é uma das outras a atração padecem. Contemplando-as, ideias tão subidas Dionísio formou com tanto zelo, que as fez, como eu, por nomes conhecidas. Não quis Gregório como norma tê-lo, neste céu quando entrou, porém, se ria do erro, em que estivera, ao percebê-lo. Mortal, que o grande mistério compreendia o disse à terra, não te move espanto, quem tinha visto aqui lhe descobria. E mais verdade deste império santo. Canto 29. Beatriz esclarece a Dante que os anjos foram criados por Deus no mesmo tempo em que foram criados os céus. Fala-lhe dos anjos fiéis e dos anjos rebeldes, os quais foram precipitados no inferno. Censura os falsos filósofos e os padres mentirosos que esquecem que o escopo da predicação é persuadir os homens a serem cristãos, e vendem as indulgências para obter bens materiais. Quando aos 2 gentis filhos de Latona, um por Ares coberto, outro por Libra, há um tempo cinge do horizonte a zona. Quanto espaço o zênite os equilibra, até que mude o hemisfério e, desprendido deste cinto um e outro se deslibra. Tanto calou-se Beatriz, luzido de riso tendo o rosto e olhos fitando nesse ponto que os meus tinha vencido. Teu desejo, falou-me, antecipando. Agora não te inquiro, já o hei visto no centro de todo o bi e todo quando. Não para ter mais perfeição, pois isto fora impossível, mas porque fulgindo ao seu esplendor dizer pudesse, existo. Na eternidade, o tempo não medindo nem o lugar, criar-se-á dignado amores novo e o eterno amor se abrindo. Antes não tinha na nação ficado, nem antes, nem depois era existente, quando Deus sobre as águas foi levado. Matéria e forma puras, juntamente, quais setas de tricor de arco voando saíram do ato da infalivelmente. Como, em vidro, em cristal, em âmbar quando luz do sol toca, é logo refletida do vir ao ser distância não se dando. Tal a obra triforme, concluída de uma só vez, no ser raiou perfeita sem estar parte por outra antecedida. Ordem foi concriada, a que é sujeita cada substância, o cimo foi marcado no mundo a que por ato puro é feita. A força pura em um lugar está dado, são no meio travados força e ato por nó que indissolúvel se ha tornado. Jerônimo escreveu que longo trato de séculos antes de outro mundo feito. Fora dos anjos o império nato. A verdade, porém, está no conceito de escritores, que influi o Espírito Santo. Verás, pensando, da verdade o efeito. Razão em parte o vê também, porquanto compreender não pudera que os motores inertes fossem por espaço tanto. Sabes, pois, onde e quando esses amores criados foram de qual maneira, do teu desejo apago 3 ardores. Em menos tempo do que a soma inteira de uma 20 se faz, dos anjos parte turbou vosso elemento sobranceira. Fiel a outra emprega-se dessa arte, que vês, assim girando jubilosa, deste excelso mister se não disparte. O mal causou soberba criminosa do que has visto no abismo do tormento, do mundo sob a mole pandarossa. Mas estes, com modesto pensamento, mostraram-se a bondade agradecidos, que lhes deu tão sublime entendimento. Na vista se exaltando, enriquecidos são de mérito e graça iluminante, por querer certo e firme dirigidos. Não duvides, e sabe, de hora avante, que receber a graça é meritório, segundo o afeto mostrar-se constante. Já, pois, este celeste consistório, se quanto ara te dito a mente alcança,
bem podes contemplar sem adjutório. Como em vossas escolas se afiança, na terra, que é da angélica natura o querer, o entender, o ter lembrança. Eu devo ainda revelar-te a pura verdade, que entre vós se há confundido, sendo enleada por tão má leitura. Estas substâncias, o prazer obtido de ver em Deus, jamais rosto voltaram dos olhos a que nada oculto ha sido. Seu ver, novos objetos não cortaram, não há razão, porque se lhes suponha rememorar ideias, que passaram. Assim na terra sem dormir se sonha, crendo e não crendo proferir verdade, neste caso há mais culpa e mais vergonha. De opiniões não tendes fixidade filosofando, tanto vos transporta da ostentação e de pensar vaidade. No céu menos do que isto se suporta ser a santa escritura desdenhada ao ter inteligência errada e torta. Para ser pelo mundo semeada quanto sangue custou e pouco se atenta, é quanto a crença humilde a Deus agrada. Qual para alardear engenho, inventa. Quando o santo evangelho está calado tais invenções o púlpito comenta. Qual diz que a lua, tendo atrás voltado, no ato da paixão de Cristo, houvera, interpondo-se, a luz do sol velado. Qual afirma que o lume se escondera por si mesmo, e o eclipse a Índia, a Espanha comum como a Judeia, se fizera. Em Florença não há cópia tamanha de lapibindi quanto só num ano o púlpito de contos desentranha. Desta arte a ovelha, que não sabe o engano, do pasto volta túmida de vento, desculpa não lhe dá não vendo o dano. Não disse Jesus Cristo ao seu convento, partia ao mundo apregou a mentira, mas deu-lhes da verdade o fundamento. Ele tão alto, em sua voz se ouvira, que foi-lhes o evangelho escudo e lança nos prélios, de que a fé vitriz saíra. Ora em sermões o trocadilho, as chances estão na voga, o riso provocando incha o capuz, por nada mais se cansa. Se o vulgo vir o pássaro nifando, que em cóbula se aninha, não quisera indulgências, em que se anda confiando. Estultícia tal da terra se apodera, que, em prova e testemunho não firmado, qualquer das apto considera. De Santo Antônio assim medra o cevado. E outros muitos, que os porcos mais ascosos, que pagam com dinheiro não cunhado. Mas longa vai a digressão, cuidosos os olhos volve a verdadeira estrada, ó tempo é curto, andemos pressurosos. É tanto a grei dos anjos avultada, que nem por vós, nem por humanamente ser pode a conta sua calculada. Bem te demonstra a reflexão prudente que não diz dos milhares, que revela a soma Daniel precisamente. A luz primeira, que irradia nela, é por maneiras tantas recebida, quantos fulgores são, que a fazem bela. E, pois que a percepção logo é seguida do amor, do afeto angélico a doçura está em graus diversos aquecida. Do poder eternal vê, pois, a altura é grandeza, que em espelhos tão brilhantes a sua imagem multiplica pura. Permanecendo hão sempre como de antes. Canto 30. Os 9 coros angélicos aos poucos vão desaparecendo. Dante volve os seus olhos novamente para Beatriz, cuja beleza é agora maravilhosa a tal ponto que renuncia a descrevê-la. Eles estão no Empírio, e Dante vê o rio de luz, cujas ribas estão esmaltadas de flores. Do rio saem centelhas que formam flores e depois voltam para as ondas. Enfim vê uma grande rosa de luz na qual aparecem anjos e os bem-aventurados. No meio há um trono preparado para o imperador Henrique VII. Talvez 1.006.000 de nós distando, a hora sexta ferve deste mundo a sombra vai-se ao nível inclinando. Quando o meio do céu, pura nós profundo, tal se faz que não mostra o seu semblante mais de uma estrela deste val ao fundo. E enquanto vem do sol a radiante núncia, o céu olhos cerra, adormecido um após outro até o mais brilhante. Tal o triunfo, sem cessar movido de gáudio, em torno ao ponto deslumbroso, que parece, contendo estar contido. Extinguiu-se aos meus olhos vagaroso. Não vendo a pompa mais, a amor cedendo, a Beatriz voltei-me fervoroso. Num só louvor eu, resumir querendo dela o que vezes mil tenho cantado, frustrar o intento, o esforço meu perdendo. Pelo humano ideal imaginado não seria o primor, que vi mas, creio, gozá-lo todo, só a Deus é dado. Neste árduo passo superado, anseio, vá-te jamais em trágico poema ou cômico sentiu tamanho eleio. Quanto a vista ao clarão do sol mais trema, tanto a memória do seu doce riso as potências do espírito me algema. Desde que vi do seu gesto paraíso na terra até me alçar a visão pura meu canto renovar não foi preciso. Mas seguir-lhe a sublime formosura nos versos meus agora não me atrevo, como artista, que o extremo esforço apura. Beatriz, sendo tal que a deixar devo a tuba, mais que a minha, sonorosa, enquanto esta árdua empresa ao termo levo. Com gesto e voz de guia cuidadosa, ao céu que é pura luz, disse, ao presente.
Alçamo-nos da esfera mais vultosa. Luz intelectual, de amor ardente, amor do sumo bem, que enche a alegria, alegria em dulçores transcendente. Do céu verás, na santa bizarria, uma e outra milícia, uma no aspecto que hás de ver do final juízo em dia. Como aos visivos espíritos direto relâmpago, que a ação lhes tolhe e os priva de discernir o mais patente objeto. Circunfluiu-me assim uma luz viva com véu do seu fulgor, que me impedia em claridade ver tanto excessiva. Sempre o amor, que este céu tanto extasia, por ser o ciro a flama aparelhado, este saudar a quem recebe envia. Bem não tinha estas vozes escutado, e senti que virtude milagrosa a força minha havia sublimado. Senti vista mais que antes poderosa e tal, que a luz mais penetrante e pura afrontar poderia valorosa. Fúlvido lume um rio me afigura, entre margens correndo, que esmaltava a primavera da celeste altura. Do seio essa corrente arremessava centelhas, que entre as flores se espargiam como rubis, que o ouro circundava. Quando ébrias de perfumes pareciam reprofundavam na ribeira bela, se umas entravam, outras emergiam. Ó desejo, que te urge e te desvela, de saber quanto vês maravilhado me agrada neste excesso que revela. Não serás em tal sede saciado senão dessa água tendo já bebido dos meus olhos o sol me ha declarado. Os topázios, que movem-se, o luzido rio e das flores o matiz ridente prefácio umbroso da verdade é um sido. Não, por ser isto impenetravelmente, mas por defeito da fraqueza tua, que tiver da visão tanto eminente. Não há criança, que tão presto rua ao seio maternal, em despertando mais tarde do que está na usança sua. Como eu, melhor espelho desejando fazer dos olhos, a água me inclinava, que flui, pureza e perfeição nos dando. Das pálpebras apenas se molhava a borda, a forma, que antes vi comprida, do rio, circular se apresentava. Como quem sob a máscara escondida a face teve logo diferente se mostra, essa aparência removida. Assim flores, centelhas, mais fulgente. Alegria mostraram eu já via do céu ambas as cortes claramente. Ó de Deus esplendor, por quem já via ó triunfo do reino da verdade, dá-me valor, que eu digo que já via. Lá alto a luz de tanta claridade, que Deus visível faz a criatura, que em vê-lo tem da paz a felicidade. Ela se estende em circular figura, tão vasta que o seu âmbito faria ao sol desmarcadíssima cintura. Um raio era o que dela aparecia refletido no móvel primeiro, a que assim vida em fluxo principia. Qual em cristal do próximo ribeiro se espelha, como para ver as flores e a verdura, que o vestem, lindo outeiro. Miravam-se, da luz aos esplendores, de degraus em milhões almas tornadas da terra para os célicos fulgores. Se claridades tantas derramadas estão no imo degrau, como da rosa. No cimo onde as grandezas serismadas. Sem turbar-me, a amplitude portentosa, notável qual e o quanto da alegria, em que se enleva aquela grei ditosa. De perto, ao longe igual resplandecia, pois onde por si mesmo Deus governa. Da natureza a lei não mais regia. Ao centro áureo da rosa sempre terna, que em degraus dilatada recendia louvor ao sol da primavera eterna, como quem cala, mas falar queria, Beatriz, me atraindo, disse, atenta dos brancos véus na imensa jerarquia. O espaço vê, que esta cidade ostenta. Quanto cada fileira está cerrada. A poucos lugar vago se apresenta. Essa grande cadeira assinalada já de coroa, que te move espanto, antes de teres nesta boa entrada. Será de Henrique Excelso, que é de um manto vestir de Augusto, para a Itália vindo antes de afeita ao regimento santo. Cega cobiça, a tantos iludindo, iguais vos torna infante, que sentindo de ama seio não quer, fome sentindo. Será então prefeito no divino foro aquele, que, oculto ou descoberto, não há de ser de acompanhá-lo digno. A Deus, porém, apraz que esteja perto o tempo, em que perderá cargo sagrado. Terá com Simão Mago lugar certo. E o de Anagni será mais soterrado. Canto 31. Enquanto Dante contempla a rosa do paraíso, Beatriz sobe e vai ocupar o lugar que lhe pertence, no meio dos bem-aventurados. S. Bernardo é o último guia de Dante. Ele lhe indica a Virgem Maria, toda brilhante de luz celeste. Forma assumindo de uma branca rosa, tinha ante os olhos a milícia santa, que em seu sangue fez Cristo sua esposa. A outra, que, adejando, vê, decanta do onipotente a glória, que a enamora, é a bondade, que deu-lhe alteza tanta. Bem como abelhas, cujo enxame agora nas flores se apacenta, agora torna a colmeia, onde os favos elabora. Descia a flor imensa que se adorna de folhas tantas, e depois subia ao centro, onde o amor seu sempre sojorna. Nas feices viva flama refulgia.
nas asas ouro, em tudo mais alvura, que a candidez da neve escurecia. De sólio em sólio entrando na flor pura e as asas agitando, derramavam ardor e paz, colhidos lá na altura. As multidões aladas, que giravam, ao Senhor se interpondo e a flor brilhante, nem vista, nem esplendores atalhavam. Que a luz divina cala penetrante no universo, segundo ele merece, nada limpesse o brilho triunfante. O gaudioso império, onde aparece a par da grei antiga grei recente de olhos, de amor não fito se embevece. Trina luz, que, no astro unicamente, fulgindo, alma listense inebriada, conosco nas procelas se clement. Se os bárbaros, da terra enregelada vindos, que ela se cobra cada dia no seu giro, do filho acompanhada. A pompa ao ver, que a Roma enobrecia, pasmavam, quando já latrão famoso do mundo as maravilhas precedia. Da terra eu e do trono luminoso, exalçado do tempo a eterna vida é de Florença o reino virtuoso. Quanto havia de ter a alma transida, nem ouvir, nem falar apetecera. Tanta alegria ao passo estava unida. Bem como o peregrino considera a templo, a que seu voto o conduzira, é o que vê recontar, tornando, espera. Na ardente luz a minha vista gira de degrau em degrau, e agora acima, abaixo logo e em derredor remira. Rostos eu vi, que a caridade anima com lume divinal, seu doce riso por suave atrativo se sublima. Sem deterem-se mais do que o preciso, os olhos meus haviam rodeado em sua forma geral o paraíso. Vivo desejo em mim estando ateado, a Beatriz voltei-me, ter queria a solução do que era inexplicado ao que eu pensava e o oposto respondia, nos gloriosos trajos de um eleito, em vez de Beatriz, um velho eu via. Nos olhos transluzia ali no aspecto alegria benigna e o continente de pai era, a ternura sempre afeito. E Beatriz exclamo eu de repente. Tornou, baixar-me fez do meu assento por contentar o teu desejo ardente. Verás, do cimo ao círculo tércio atento, Beatriz nesse trono colocada, que lhe é dado imortal merecimento. Olhos alçando, a dama sublimada, divisei que de coroa era cingida, da eterna luz, em refração, formada. Da região etérea mais subida a vista mortal, no pego profundando, de tão longe não fora dirigida. Como olhos meus, em Beatriz fitando. Via, porém, a efígie livremente descia a mim do vulto venerando. Senhora! Esperança minha permanente. Que não temeste, por me dar saúde, teus vestígios deixar no inferno horrente. De tantas coisas, quantas eu ver pude ao teu grande valor e alta bondade e a graça referir devo e virtude. Sendo eu servo, me deste a liberdade, pelos meios e vias conduzido, de que dispunha a tua potestade. Seja eu do teu valor fortalecido, porque minha alma, que fizeste pura te agrade ao ser seu vínculo solvido. Desta arte orei. Lá da sublime altura, em que estava sorrindo se encarou-me, depois voltou-se à eterna formosura. Por chegares, o velho assim falou-me ao termo da jornada, como anelas, a que seu rogo e santo amor mandou-me. Teus olhos voem pelas flores belas. Eles mais hão de se acender, no esguardo para alçar-se ao divino raio, em vê-las. E a rainha do céu, por quem eu ardo cheio de amor, nos há de ser benigna, pois sou seu servo, o seu fiel Bernardo. Como quem da Croácia se destina a ver santo sudário em romaria, por fama antiga da feição divina. Devoto a contemplar se não sacia, dizendo em si, ó Jesus! Meu Deus piedoso! Tal o semblante vosso parecia. Assim notei o afeito caridoso daquele, que em seus êxtases no mundo a paz celeste prelevou ditoso. Filho da graça, este viver jucundo ser-te não pode, prosseguia, noto, se os olhos teus não alças cá do fundo. Dos círculos atenta o mais remoto, lá no trono a rainha está sentada, seu reino, o céu, lhe é súdito e devoto. O rosto ergue. Bem como na alvorada à parte, em que o sol nasce no horizonte excede a que franqueia a noite entrada. Assim, quase a subir de vale a monte, no pincaro iminente parte eu via vencer em lume a qualquer outra fronte. Como lá donde espera-se do dia ó carro, que perdeu fetonte, a flama. Aumenta em outros pontos se embacia. Assim essa pacífica oriflama se avivava no meio, e a cada lado por modo igual se enfraquecia a chama. De milhares o centro rodeado estava de anjos voando como em festa, cada um na arte ou no brilho assinalado. De os ver e ouvir contento manifesta a beldade, que extremos de alegria a outros santos nos seus olhos presta. Se eu tiver opulenta fantasia e a eloquência não menos, desse encanto a um só traço exprimir não poderia. No vivo lume ao ver Bernardo quanto os meus olhos, absortos, se fitavam, volveu-lhe os seus, acesos de ardor tanto, que a mais fervor meu êxtase enlaçavam. Canto 32.
S. Bernardo esclarece a Dante a composição da Rosa do Paraíso. De um lado estão os santos cristãos, do outro os hebreus, que acreditaram no Cristo que devia vir. Entre uns e outros a Virgem Maria. Embaixo de Maria, mulheres hebreias, mais embaixo as crianças mortas logo depois do batismo. De contemplar no seu prazer sorvido, de instruir-me, espontâneo, se incumbia, é este santo discurso a proferido. A chaga, que sarou e ungiu Maria abrir a bela, que aos seus pés sentada a divisas, do homem no primeiro dia. Está na terça fileira entronizada logo abaixo Raquel, resplendente ao lado Beatriz vez colocada. Sara, Rebeca, Judite e a prudente bisavó do cantor, que lamentara, miserere clamando, a culpa ingente. Num degrau cada uma se depara da rosa, folha a folha, descendendo como seu nome a minha voz declara. Estão, do degrau sétimo descendo, como de lá subindo, em segmento hebreias, dividida a rosa sendo. Formam elas, assim, repartimento, segundo em Cristo a fé predominara, da santa escada em todo o comprimento. Da parte, em que da flor se completara em cada folha um número, exalçado vês quem a Cristo no porvir esperara. Da parte, onde o hemiciclo é assinalado de alguns lugares vagos, se apresenta quem creu em Cristo ao mundo já chegado. Como de um lado a divisão se ostenta, da Virgem pelo trono demarcada pelos mais, que a vista representa. Assim do oposto a sede destinada ao que no ermo e martírio sempre ha sido santo e em 2 anos da infernal estada, lugar que, tem por conta, ha precedido aos de Francisco, de Agostinho, Bento e outros, de um degrau cada um descido. De Deus ora contempla o sábio intento, igualmente a fé e nova e antiga crença hão de encher o jardim do firmamento. Abaixo do degrau da escada imensa, que as divisões reparte, está sentado. Ninguém, porque ao seu mérito pertença, mas pelo alheio, e ao modo decretado. Seus corpos tais espíritos deixaram antes que discernir lhes fosse dado. Bem à luz da evidência to declaram pela voz infantil e pelo gesto, olha, escuta, e tuas dúvidas se aclaram. Duvidas e o não fazes manifesto, sutil pensar em nó te prende estreito, mas deste enleio vou livrar-te presto. Crer-se não pode em casual efeito do reino divinal no enfim do espaço, nem há fome, nem sede ou triste aspecto. De eternas leis vincula tudo o laço, e, como o anel no dedo, justamente da criação responde tudo ao traço. Portanto aquela prematura gente sine causa não sobe a vida eterna, mais ou menos, cada um entra excelente. Deste reino o monarca, que o governa de amor em tanto extremo, em tal ventura, que desejo nenhum além se interna. Crando, de sua fascina doçura, os espíritos, dota-os a seu grado. Isto basta saber, não mais apura. Ao claro está nos gêmeos demonstrado, que haviam, na escritura se refere, já no materno ventre batalhado. Assim a luz altíssima confere a grinalda da graça dignamente segundo a cor da coma, que prefere. Graduação, portanto, diferente lhes cabe sem ter méritos na vida, visão primeiro os distinguiu somente. Nos primitivos tempos conseguida estava a salvação, quando a inocência e a fé dos pais se achava reunida. As primeiras idades em sequência, dos filhos trouxe as asas inocentes circuncisão, virtude e permanência. Depois de anunciada a graça às gentes. Sem batismo perfeito haver de Cristo não valeu a inocência desses entes. Ora atento na face, que a de Cristo mais se assemelha, a sua luz tão pura só te pode dispor a veres Cristo. Vi chover de alegria tal ternura, que a Maria os espíritos levavam para voar criados nessa altura. Que quantos olhos antes contemplavam tais portentos patentes não fizera, os assomos de Deus se revelavam. Dos anjos o primeiro, que viera, cantando Ave, Maria, gratia plena ante Maria as asas estendera. Respondendo a divina cantilena de toda a parte a gloriosa corte. Resplendeu cada face mais serena. Ó Santo Pai, que a caridade forte em prol meu fez deixar doce assento, a te marcado por eterna sorte. Diz-me que anjo com tal contentamento da soberana fronte olha divina, no amor mostra do fogo o entendimento desta arte ainda valime da doutrina daquele, quem levava sem Maria, como no sol a estrela matutina. Tornou-me, alacridade e bizarria, quanto em anjo haver possa e na alma humana, a nele, assim nos dá suma alegria. Foi ele que a bendita soberana levou a palma, o Filho de Deus quando quis assumir a nossa carga insana. Minhas vozes tua vista acompanhando, do justíssimo império alça os formosos patrícios, de alto nome, venerando. Os dois, que acima brilham, venturosos por estarem perto da soberana augusta, são desta flor princípios gloriosos. Acestra sua aquele, que se ajusta, o Pai é que,
tentado por mal gosto tanta amargura sua prole custa. A destra o pai primeiro se acha posto da santa igreja, as chaves lhe entregara da rosa Cristo e o fez o seu preposto. E o que antes de morrer vaticinara. Duros tempos daquela amada esposa, que por lanças e cravos se alcançara. Fique-lhe a par, e, junto, a glória goza ó capitão da gente ingrata, insana, que viveu de maná, revel, teimosa. Em frente a Pedro vês que senta-se Ana, tão leda a excelsa filha contemplando, que imóveis olhos tem, cantado Hosana. Em frente ao pai dos homens venerando, é Luzia, a Beatriz a suplicado, quando ias para o abismo te inclinando. Mas da tua visão o assinalado tempo foge, paremos, pois, fazendo do pano, que há, vestido bem talhado. E para o amor primeiro olhos erguendo, saibamos se do seu fulgor no seio penetras, quanto possas te absorvendo. Mas, de que retrocedas no receio, movendo as asas, em vez de ir avante, impetra a graça, de piedade cheio. Daquela, quem valer é tão pujante. Em mente a voz me segue fervoroso, com vivo afeto e coração amante. E esta santa oração disse piedoso. Canto 33. S. Bernardo pede à Virgem Maria que conceda a Dante contemplar a Deus. O poeta vê um tríplice círculo no qual está revelada a Trindade divina. No círculo médio vê figurada a efígie humana. No espírito de Dante se forma o desejo de conhecer o modo da união da natureza divina com a humana. Um repentino esplendor lhe revela o mistério da encarnação de Cristo, e aqui termina a sublime visão. Virgem Mãe, por teu Filho procriada, humilde e superior a criatura, por conselho eternal predestinada. Por ti se enobreceu tanto a natura humana, que o Senhor não desdenhou-se de se fazer de quem criou, feitura. No seio teu amor aviventou-se, é ao seu ardor, na paz da eternidade, ó germe desta flor assim formou-se. Meridiana luz da caridade és no céu. Viva fonte de esperança. Na terra és para a fraca humanidade. A tal grandeza em ti, a tal pujança, que quer sem asas vê ó é o seu anelo que em graça aspira em ti sem confiança. Ao mísero, que roga ao teu desvelo acode, e, as mais das vezes, por vontade livre, te praz sem súplica valê-lo. Em ti misericórdia, em ti piedade, em ti magnificência, em ti se aduna na criatura o que haja de bondade. Esse mortal, que da ínfima lacuna do mundo até o império, passo a passo, viu quanto a vida espiritual reúna. Te exora auxílio ao seu esforço escasso, a mente sublunar lhe seja dado a suma dita no celeste espaço. Eu que, no meu ardor, nunca aspirado hei mais por mim o que em prol dele peço meus rogos todos ao seu esperançado. Te digna conseguir que o véu espesso da humanidade sua despareça, é assim lhe seja sumo bem concesso. Depois da alta visão da que ainda é eu peça que conserves, Rainha onipotente, sempre pura sua alma e ao mal avessa. De perversas paixões guarde o Clemente, vê Beatriz e o céu inteiro unidos, juntando as mãos, ao voto meu fervente. Os olhos, que por Deus são tão queridos no santo orador fitos demonstraram que eram seus ternos rogos atendidos. Após ao lume eterno se elevaram, em que, se deve crer, da criatura olhos, em modo tal, não profundavam. E dos desejos eu, que amor à altura suba, o ardor cessar, como devia, senti, me apropiem quando da ventura. Bernardo, me acenando, me sorria, que para se molhasse, mas eu estava já por mim mesmo tal qual me queria. A vista, que em pureza sublimava, do alto, que é por si toda a verdade, mais e mais pelos raios penetrava. E o que eu vi, desde então, na imensidade transcendeu quanto o verbo humano intente, cede a memória a tanta majestade. Qual homem, que, a sonhar, vê claramente, depois só guarda a sensação impressa, é o mais em todo lhe não volta à mente. Tal eu, quase a visão inteira cessa. Mas no meu coração quase destila a doçura que em seu êxtase começa. Assim ao sol a neve se aniquila, assim na leve folha, entregue ao vento, se dispersava o oráculo da sibila. Flama excelsa, que o humano pensamento excedes tanto, ó, presta ao meu, piedosa, um pouco de inefável luzimento. E a língua minha faz tão poderosa, que uma centelha só da tua glória aos pósteros transmita aventurosa. Pois que, em parte surgindo minha memória é sendo por meus versos celebrada, melhor se entenderá tua vitória. Da luz pela agudeza suportada, eu me perdera, creio, com certeza, se da luz fora a vista desviada. E, recordo-me, pois mora falteza tomei, tanto, que face a face olhando, encarar pude na infinita alteza. Tu, ó graça abundante, me animando, olhos fitar usei na luz eterna, a visão almejada consumando. E lá na profundeza vi que se interna unido pelo amor num só volume ó que pelo universo se esquaderna.
acidente, substância e o seu costume, conjuntos entre si por tal maneira, que da verdade exprime um frouxo lume. Creio que a forma universal inteira vi e desce o nó, por quanto mais a largo sinto, ao dizer, lhe disse verdadeira. Um só instante a mente dá letargo maior, que séculos 25 a empresa que admirar fez Netuno à sombra de Argo. De êxtase assim minha alma toda presa, atenta, absorta, imóvel se imergia, é sempre em contemplar mas estava acesa. E essa luz tal efeito produzia, que em deixá-la por ver de frente aspecto consentir impossível me seria. Que o bem da sua aspiração objeto, todo está nela, é tudo lá perfeito, como fora de lá tudo é defeito. Meu dizer de hora avante mais estreito será no que recordo que o do infante ainda o seio maternal afeito. Não porque apresentasse outro semblante a viva luz, que a contemplar eu estava, antes, como depois, sempre constante. Mas, como, olhando, a vista se alentava, a imutável essência parecia mudar, quando só eu me transformava. Na substância profunda e clara eu via da excelsa luz 3 círculos discernidos por cores 3, de igual periferia. Íris de íris, um de outro refletidos. Estavam, flama ou tércio parecia aspirando, por igual a, de outro unidos. Quanto é curta a expressão. Quanto a excedia meu pensar, ao que eu vi, este já sendo tal, que pouco bastante não diria. Lume eterno, que a sede em ti só tendo. Só te entendes, de ti sendo entendido, te amas e sorri só te entendendo. O girar, que, dessa arte concebido vi em ti como flama refletida, quanto foi dos meus olhos abrangido. No seio seu da própria cor tingida a própria efígie humana oferecia, foi nela a vista minha submergida. Geômetra, que o espírito crucia para o círculo medir, em vão procura a princípio, que ao seu fim mais conviria. Assim eu ante a nova visão pura ver anelara como a média humana o círculo se adapta e ali perdura. As asas minhas fora empresa insana, se clareado a mente não me houvesse fulgor, que a posse da verdade aplana. A fantasia aqui valor fenece, mas a vontade minha é ideias belas, qual roda, que ao motor pronta obedece. Volvi ao amor, que move sol e estrelas. Final do livro, obrigada por ouvir do Toca. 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 Final do livro, obrigada por ouvir